Olá, sejam todos bem-vindos. Se você quer receber todos os dias esse conteúdo, já se inscreva-se no nosso canal e deixe o like. Trago para vocês todas as lives de hoje, 16/7. Primeira live de hoje com Pietro Vilares, às 19 horas, participação Frutos Nordestinos. Também tem a live TBT Baú do Felipão, às 20 horas. Também tem a live Luísa Sonza, às 22 horas. Live Zezé Mota, às 19 horas. Também tem a live da Banda Mel, às 20 horas. Também tem a live Felicidade Cordel, às 20 horas. É isso aí, essas são todas as lives de hoje. Você quer receber todo dia esse conteúdo, já se inscreva-se no nosso canal. Deixe o like.